Olha, adolescentes são presas tentando invadir prédio na Zona Sul para realizar furto. De acordo com a Polícia Militar, a dupla é reincidente nessa modalidade de crime. A gente tem a reportagem, mostra agora para você. As imagens registradas pelas câmeras de segurança do prédio de luxo, que fica na Avenida Boa Viagem, mostram uma das adolescentes tentando entrar no prédio, alegando ser visitante de um dos apartamentos. Mas, como não recebeu autorização, ela foi impedida pelo porteiro e chegou a discutir com o funcionário. Em telão, ela disse, eu vou falar com ela e mais tarde eu volto. Eu disse, tá ok. Perceba que do lado dela há um motoqueiro, que se apresentou como entregador. Eles fingiram não se conhecer, mas para a polícia são, na verdade, comparsas. O homem também não foi autorizado a entrar no edifício, porque o nome do suposto morador que ele apresentou não havia no prédio. Eu barrei o cara também, aí, o cara foi embora e ela também. Chegaram juntos e saíram juntos, tá vendo tudo? A Polícia Militar foi acionada e acabou prendendo a adolescente de 15 anos e mais uma jovem de 16 anos que dava cobertura por tentativa de arrombamento. Com elas, foi encontrada uma chave de fenda. Já o homem conseguiu fugir. De acordo com a polícia, a dupla é reincidente nessa modalidade de crime e fazia parte de uma quadrilha. As jovens agem com dois homens, que ficam sempre na retaguarda das investidas. As meninas foram autuadas pela tentativa de furto na GPCA e já foram encaminhadas à unidade de triagem da FUNASE. Aqui também foi cumprido contra elas um mandado de busca e apreensão, expedido pela Justiça do Rio de Janeiro. De acordo com a polícia, as jovens já haviam cometido diversos arrombamentos em apartamentos na capital fluminense. Inclusive, estava aqui no Recife um investigador carioca que vinha monitorando a quadrilha. O policial do Rio de Janeiro participou ontem do flagrante das meninas. De acordo com a investigação, as jovens estavam há pelo menos 15 dias no Recife. Neste outro vídeo, elas aparecem tentando entrar num outro edifício em Boa Viagem, no último dia 26. Nesse mesmo dia, as jovens conseguiram arrombar um apartamento, também em Boa Viagem. Elas reviraram os armários e roubaram diversas joias. O morador do apartamento, que prefere não se identificar, conversou com a nossa equipe. No meu apartamento, elas reviraram os quatro quartos. Todo o imóvel está bagunçado, roupas no chão, objetos foram jogados. E o mais triste é que a gente só vai perceber realmente o valor do dano, o valor do prejuízo deixado por essa dupla no dia a dia. Conversando com os policiais, eles disseram que nada que foi levado da gente teria sido recuperado. Tá vendo? São duas meninas, menores de idade, por isso as imagens foram inclusive desfocadas, a gente não pode mostrar, tem menos de 18 anos. Então a mensagem é, desconfie sempre, fica o alerta para os porteiros, né, para a segurança dos condomínios e para quem mora em edifício, em apartamento e acha que está seguro, porque sabe que tem essa segurança, né, na portaria, fique atento, não deixe seu apartamento aberto, tá? Fica o alerta, porque tem muita gente que se garante porque mora em apartamento, acaba deixando um pouco de lado essa questão da segurança, mas reforce. E aí eu repito, desconfie sempre.